O município de Horizontina vive a primeira experiência do estado do Rio Grande do Sul, que é uma obra de infraestrutura com a parceria público-privada. Trata-se de um anel viário ao entorno da cidade, que contempla cerca de 40 milhões de reais de investimentos. O prefeito Jones Cunha vai falar desse momento para a gente, porque a obra avança. De fato, nós estamos vivendo um momento importante, uma obra muito esperada pela comunidade horizontinense, que certamente vai trazer uma nova condição de mobilidade, trazendo mais segurança também para o trânsito, desviando do centro da cidade as cargas, né, de produtos de matéria-prima e também dos principais produtos produzidos aqui pela nossa indústria. É uma parceria público-privada inédita no estado do Rio Grande do Sul, iniciada já há um bom tempo, né, essa discussão com o governo do estado, mas que felizmente teve seu início no ano passado, logo que assumimos a gestão. É um trabalho de mais tempo, mas que efetivamente entrou em prática no início da gestão atual, e nós estamos com a obra em andamento. São cerca de 40 milhões de investimentos que estão ocorrendo aqui em Horizontina para a construção do tão sonhado anel viário, um trecho de 7,96 quilômetros, que vai, sem dúvida nenhuma, trazer uma nova condição para o município de Horizontina. É uma parceria público-privada com o governo do estado, com a empresa John Deere, onde a empresa, através dos impostos que deveria pagar o estado, então ela faz uma antecipação desses valores, ela banca o custo da obra e depois ela acaba fazendo o abatimento desse valor que teria que pagar o estado. Então não há prejuízo algum ao estado, muito menos ao município. Na verdade, há uma centralização e uma canalização do imposto para a execução da obra. O município entra com contrapartida na indenização das áreas afetadas pelo traçado da obra e também na questão da elaboração do projeto, aprovação do projeto junto ao DAIR. Essas etapas todas já foram superadas, nós estamos agora finalizando ainda algumas indenizações em virtude de questão de inventários, documentação das famílias, mas a obra continua em ritmo acelerado, a previsão e a expectativa de término dela é agora para metade do ano 2022, então certamente a partir desse momento nós vamos viver um novo momento também da economia do município, porque acreditamos que essa obra vai possibilitar que no entorno do traçado a gente tenha novas áreas, inclusive é um dos projetos que temos em andamento, um novo distrito industrial nas proximidades do aeródromo municipal, uma área que já é do município, cerca de aproximadamente 8 hectares, né, que serão preparados para receber novos investimentos, novas empresas aqui no nosso município. Prefeito, observo aqui que a contrapartida do município ficou na casa de 3%, aproximadamente, obra de 40 milhões de reais, o município investiu algo em torno de 2 milhões de reais. Foram mais de 2 milhões de reais investidos nas indenizações. Nós precisamos indenizar 16 famílias que tiveram então as suas casas afetadas pelo traçado. Esse processo já foi finalizado, as famílias já foram indenizadas pelas casas, pelas áreas, né? E também agora a questão das áreas rurais, que ainda existem algumas remanescentes que estão sendo finalizadas o processo de indenização. Também tivemos questões de contrapartida do município na remoção da rede elétrica, então foram mais R$700 mil investidos nesse processo para remover a rede que estava no curso do contorno para um novo local às margens, né? Esse também foi um custo do município, então são mais de 3 milhões de reais no total investidos pelo município para viabilizar essa obra. Claro que, compreendendo a necessidade, a urgência e o que esta obra vai trazer de benefícios para o município, nós consideramos um investimento muito baixo, né, por parte da gestão, tendo em vista que o maior aporte acontece fruto dessa parceria público-privada, que é inédita, eu reforço, porque foi uma construção feita a várias mãos, né? Muitas pessoas trabalharam nesse processo, muitas lideranças políticas, enfim, e uma disposição também do governo do estado de aceitar essa possibilidade. Mas enaltecer principalmente a empresa John Deere, que tem este olhar, esta preocupação com a comunidade que está inserida, né? Esta condição também traz desconforto a eles de ter os seus caminhões com as suas máquinas passando diariamente no centro da cidade. Aliás, a estrutura urbana, ela não foi preparada, ela não foi projetada para receber essas cargas com volumes tão altos. Então, a população percebe que há
um serviço constante de manutenção. Inclusive as pessoas, ah, mas foi feita a manutenção e acabou não durando, foi feita uma operação tapa-buracos e na primeira chuva está tudo de novo. Na verdade é porque esse asfalto, essa estrutura não foi projetada para receber esse tipo de carga. Diferente do contorno que está sendo, que foi projetado, está sendo executado, para receber uma camada de 10 centímetros de pavimento, 5 centímetros de pavimento normal e 5 centímetros de polímero, que será mais resistente ao calor, e com isso a gente espera e acredita que não haja aquelas famosas ondulações que acabam ocorrendo, principalmente quando é muito quente, e que passam essas grandes cargas e acaba tendo a danificação do pavimento. Então, são três grandes interseções, três trevos também, que vão fazer parte dessa obra, um deles interligando a RS-342, sentido a Horizontina 13 de Maio, um segundo trevo que vai interligar a comunidade do bairro Paraíso e Eldorado e o nosso aeródromo municipal com o contorno, e um último trevo, né, que vai interligar com a RS-305, aí já nas proximidades da empresa John Deere, onde vai facilitar todo esse deslocamento e o acesso das cargas e também a saída dos produtos acabados. Prefeito, é uma obra que agrega valor ao município, não só no sentido urbano, por tirar todo esse tráfego de veículos pesados do centro da cidade. Quem passa aqui na hora do rush vê a dificuldade que é para passar, uma cidade de pequeno porte, né, e tem aquela dificuldade na hora do rush de passar por causa dos caminhões transitando. E também agrega valor às propriedades rurais que agora têm acesso pavimentado. A gente não pode ignorar o fato de que essas propriedades passam a ter um valor agregado muito maior. Com certeza. Nós acreditamos que além dessa valorização dos imóveis, também haverá uma procura pela construção de novos empreendimentos às margens desta nova RS que se consolida agora, que vai possibilitar, como já falei, a partir de um próprio investimento do município, uma condição de um novo distrito industrial. Então nós acreditamos que esse trecho de 8 quilômetros, além de ter essa valorização dos imóveis, vai possibilitar também a vinda de novos empreendimentos com o viés industrial, que possam movimentar ainda mais a economia do município. Um fator que é muito importante é que abre precedentes para outros modelos de parceria público-privada, de outras possibilidades de parceria público-privada, tanto no município quanto em todas as outras cidades gaúchas. Exato. Nós estamos aguardando a finalização desse projeto, que foi o primeiro, né? Ele tem um prazo para ser executado, porque para a construção desse projeto é necessário um grande envolvimento, inclusive, de todas as secretarias da Fazenda do país, porque trata-se de um benefício fiscal que foi concedido do Estado com a empresa nesta parceria. Então, é necessário que haja aprovação de todos os estados da federação. E esse acordo, ele expira. Então, todos os anos, esse acordo é renovado entre todas as secretarias de fazenda do país. Então, nós estamos finalizando e esperamos concluir este processo e já temos, certamente, em mente a possibilidade de novos investimentos. Então, é claro que a gente não vai externar isso agora, mas a gente já trabalha, sim, com a possibilidade de, no futuro, buscarmos novos investimentos frutos dessas parcerias. É claro que o gestor, eu tenho dito sempre isso, nós fomos eleitos aqui e não adianta sentar na cadeira do prefeito e ficar lamentando que não há recursos, que não há forma de fazer os investimentos. Nós precisamos buscar alternativas, soluções e sermos propositivos. Então, este é o nosso trabalho à frente da gestão municipal, buscando fortalecer essas parcerias que, de fato, oportunizam que a gente tenha uma condição diferenciada e trazer para o município de 20 mil habitantes aqui do Noroeste do Estado, um investimento nesta obra em específico de cerca de 40 milhões de reais. Então, quando se fala no momento de crise, de pandemia, nós vivemos um cenário promissor, um cenário otimista, porque os investimentos estão ocorrendo, são empregos gerados. Aliás, fechamos o ano de 2021 como o melhor dos últimos 15 anos, de acordo com os dados do CAGED, foram 728 postos de trabalho de saldo positivo, considerando todas as demissões e as contratações do período. Nós só ficamos atrás do município de Santa Rosa, que teve mais de 1.000 empregos. Agora, se considerarmos a população de Santa Rosa com a população de Horizontina, o nosso índice ficou melhor que o deles. Nós tivemos, então, o melhor indicador na geração de emprego da região noroeste do estado, dos 20 municípios que compreendem a nossa região. E um grande sinal e um termômetro disso é que atualmente temos no nosso Cine mais de 100 vagas que estão em abertas, né? Então, é um cenário bastante otimista, bastante promissor, e nós, quanto gestores, queremos fomentar
que o desenvolvimento econômico possa continuar sendo a grande alavanca que mova, né, a economia local, e precisamos aproveitar esse momento também para consolidar investimentos de infraestrutura que nos tornem competitivos para esse novo momento que o Horizontina está vivendo. Um cavalo encilhado raramente passa duas vezes. É preciso aproveitar a oportunidade. Com certeza, nós precisamos fazer agora os investimentos, precisamos fazer agora as mudanças que precisam ocorrer, justamente para estar preparado para esse novo cenário e aproveitar e consolidar a Horizontina como um município promissor, de uma comunidade que agora está em vias de comemorar 67 anos, consolidar na região, no estado, como um município promissor.